Vice-primeiro-ministro no investidor Tailândia discute com a ABA capacitação recurso humano. Embaixador Tailândia Timor-Leste, Quintané, assurumado o vice-primeiro-ministro, no ministro do Assunto Econômico, no ministro do Turismo e no Ambiente, Francisco Calbori Lai, onde discute com a relação bilateral entre a Nação Rua e o governo Tailândia, a Karakapoia Timor-Leste e a área capacitação recurso humano. Além de capacitação e recurso humano, o governo Tailândia nos compromete apoio Timor-Leste a ser membro pleno ASEAN. It's my honor to meet and have the courtesy call on the vice. E de nenhum dar compromisso na intenção em relação entre Timor-Leste e Tailândia. A me discute o ensaio com a Pera e a ASEAN. Agora a me se apoia Timor-Leste, orienta a capacitação para Timor-Leste e a semana ICUS, no atividade cultural cooperação ASEAN para Timor-Leste e Tailândia e a missão ASEAN Nian e Timor-Leste. A me se are progresso cooperação a Tunafat em pronto, a apoia no se conclui futuro governo Timor-Leste Nian. We will support the food security for Timor-Leste. Antes, nem embaixador Tailândia nem moça, Sorumalo Ono, o presidente da Câmara Comércio na indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, e a Sorumutuné, até para promete esse apoio Timor-Leste e a setor turismo, também governo Tailândia e a experiência para a Conabá, área turismo na economia, no seu apoio tanto setor Siracelo e futuro. Tito Silva, GMN.